Oi, tudo bem, meus amores? Espero que sim, viu? E vou começar meu vídeo hoje agradecendo muito já, muito, muito de coração, pelos 700 do vídeo que eu fiz do sorteio lá, explicando o sorteio já, né? 3 dias já com 700 e poucas inscrições assim do vídeo, falando, mensagens, né? E, claro, vocês participando. Gente, o presente, quero deixar bem claro, é meu, sabe? O presente é ter vocês comigo. Esse eu ganhei esse presente, né? Esses mimos de vocês, que é o carinho de cada uma de vocês, que não tem preço, e eu tô muito agradecida, muito feliz, e eu espero que Deus abençoe cada um de vocês, cada um de vocês, viu? Beijo no coração e muito obrigada já adiantando, tá? Vamos lá, meus amores, para uns vídeos de comprinhas de roupas, né? Nós gostamos, nós adoramos e tomara que eu tenha acertado e passando dicas para vocês, tá? Se vocês gostarem. Vamos lá, conferir? Então vamos. Pernambucanas, deixa eu pôr a sacola aqui. Como sempre, né? Vocês vão ver aí, cabide, que eu não vou pôr. É que meu filho tinha tirado o selinho, mas ele não usou nenhum. Pernambucanas, meninas, ó. Pernambucanas. E vamos lá. Tá frio. Eu tô numa fase que eu não gosto desse tempo. Tem muita gente que vai falar: nossa, eu adoro frio. Gente, eu não gosto de frio. E minha boca já tá toda destruída, já chegou até a sangrar. Sangrou. E tô com a boca tudo. Por mais que eu passe Bepantol, tudo que tem direito que vocês imaginar, mas a boca, ela resseca demais nessa época, e é uma época que eu sofro muito com a boca, tanto que esse batom que eu tô hoje é um batom que não é mate, que eu tô, mesmo que eu vou usar um batom mate, eu tenho que colocar um hidratante por baixo. Esse batom, só para dizer, é esse vermelho muito bonito, gente. Ó, um vermelho lindíssimo, ó. Espero que deixe para vocês, estejam vocês vendo, ó. Já é ousadinho. Eu amo esse batom, gosto muito desse vermelho. Ele é da Jasmine, não vai dar para vocês ler, mas é da Jasmine e ele é o número 11, tá? Será que vai dar para... Aí, ó, número 11, tá? Da Jasmine, não é mate, tá, meninas? A embalagem é simplinha, é uma embalagem comum, mas eu amo esse batom. Gosto, olha, muito do vermelho dele, lindo esse vermelho. E vamos lá para as comprinhas. Eu comprei essa blusa pro meu menino, que agora esfriou, então eu comprei mais uma para ele na escola, mais novo. Que é essa blusa aqui nas Pernambucanas, meninas, olha. Inclusive, ele não usou, mas ele esqueceu e tirou o selinho, mas parece que eu guardei dentro do bolso. Deixa eu ver aqui. Ah, guardei. Tá aqui, meninas, ó. O preço, vou mostrar para vocês. Ó, ela é meio tipo militar, ó, com essa escrita meio militar. Ela é cinza. Aqui ela tem um capuz, ó, no fundo é verde. Ela é toda forrada, ela é forrada, muito bem forrada. E aqui, ó, ela é flanelada. Não sei se dá pra vocês verem, ó. É uma flanela grossa. Gente, maravilhosa essa blusa, esquenta muito. E eu paguei nela. Ela tem a etiquetinha que vem assim. E é da Pernambucana. Eu paguei R$ 89,90 nela, ó. R$ 89,99. R$ 90 nessa blusa com capuz, tá? Pernambucanas. Vou colocar no chão. Aí comprei essa daqui que eu também gostei muito para ele, pro mais novo, ó. Ela é toda acolchoada, muito macia. Ela fica bem pequenininha, dá para você guardar na mochila. E ela, ó, desse tecido aqui, me parece que é impermeável. Ela tem um capuz também, ó, capuz. Ela é preta. Eu achei ela linda, ela é toda assim, ó, trabalhada e fofa, bem gostosa. Essa aqui eu acho que já não tirou. Aqui, ó. Essa tem. Ui, vai cair tudo. Essa já tá com a etiquetinha pendurada. Ela é da mesma, tipo, da outra. E essa aqui já custou 99, R$ 100. Que 99, 99, 99 centavos ninguém merece, né, meus amores? Então custou essa daqui grande pra ele também, pro dia de chuva. Às vezes amanhece, ele fica esperando a van, né? Então, pode pegar chuva, alguma coisa. E bem acolchoada. Nas Pernambucanas foram isso. Eu amei. Tá chegando agora, né, gente? Coisa de frio. Tá chegando agora. E vamos lá para essa loja aqui que eu comprei essas
Eu gosto muito dessa lojinha, ela chama Vitrine Fashion, ó. E pasmem, as roupas que estão aqui dentro, R$ 12 cada peça, R$ 12. Vamos lá, bora lá conhecer, meninas. Eu comprei essa camisa pro meu, acho que vai ser pro meu mais velho, ó. Uma camisa gola polo, muito boa, não é nada porcaria, ó, muito bem feita, muito grossa. Aqui tem até esse embleminha aqui, ó, tá vendo, ó? Ó, relevo, ó. Muito boa a camisa, camisa ótima. Gente, R$ 12 nessa camisa polo, R$ 12. Comprei essa blusa rosa porque eu comprei o tênis rosa. Aqueles tênis, até mostrei no vídeo de comprinhas. Aí eu comprei essa blusa ciganinha. Gente, eu arrependi não ter trazido a pérola. Tinha vermelha, tinha várias cores. Eu trouxe, eu comprei só a vinho e a preta que eu vou mostrar. Ó, ela tem essa, na blusa ela tem um babadinho. Ela tá amassada, tá, meninas? Porque tava na sacola. Eu não lavei ainda. Ó, ela tem esse babadinho na. Aqui e ela fica assim, ó. E olha a cor, galera. Essa cor mesmo que vocês estão vendo aí, ó. Tá bem fiel. Meninas, R$ 12. R$ 12. Aí eu comprei a pretinha. Ela é igual, só que é preta, galera. Ó, pretinha, ó. Também. Olha lá. Ciganinha. Aquele modelinho que fica assim. E preta. Olha que bonitinha. Ela não é curta, ó. São blusas tamanho muito bom. E preta, R$ 12. Comprei essa que eu gostei muito da estampa para usar com uma saia preta, uma calça preta. Essa daqui, meninas, ó. Ó. Ela é assim, ó. É assim. Olha que estampa, meninas. Eu adorei essa estampa. Eu achei linda essa estampa. Ó, a manga é assim, ó. Desse jeitinho, ó. E olha que linda que ela fica. Olha. E ela é assim, ela é mullet, ó. Ela é mais curtinha na frente e assim, R$ 12. E comprei essa calça que eu achei, gente, eu adorei a cor, é um verde lindo para usar com uma blusa preta. Olha isso aqui, meninas. Olha que calça linda. Olha aqui, ela tem uma mistura de couro, tipo couro, assim, uma nafa, sabe, ó. Ela tem um bolso, um zíper aqui. E ela é assim, ó. Bem justinha. E ela tem um zíper aqui, ó. Na barra, ela tem um zíper. Ela é assim. Deixa eu mostrar pra vocês. Levantar assim, ó. E aqui ela tem um zíper de cada lado, né? Atrás ela é assim. Olha. Olha isso aqui, meninas. Olha o bolso. O bolso é de couro. É tipo uma napa, ó. O bolso é uma napa, ó. Vocês estão vendo? Dá para perceber a diferença do bolso, né? Ó, é um verde, é esse verde que vocês estão vendo mesmo, ó. É esse verde, ó. Sabe quando eu paguei? R$ 12 nessa calça, gente. Isso aqui eu vou comprar numa loja normal, assim que eu falo normal, loja que vocês vejam que é uma loja mais chique, né? Você vai pagar, eu acho que uns 50, R$ 60 nessa calça. E eu paguei R$ 12. E comprei uma para fazer ginástica, dessas pretas que eu uso muito, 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 muito. Mas agora no inverno, que eu jogo uma blusinha assim, eu jogo numa calça leg, tô pronta para ir pro banco, tô pronta para ir qualquer lugar, ponho tênis no pé e vou. Então, comprei essa calça, ó, que é muito bom, coto muito bom, não é porcaria, coto bom, R$ 12. E comprei a marrom também, ó, um marrom muito bonito. Olha, o marrom, esse marrom que vocês estão vendo aí, um marrom muito bonito, ó. Comprei ela também, ó. Ela é meio brilhosinha, ó. Tem um certo brilho. E também para usar agora com blusas de frio, um lenço, né? Eu paguei R$ 12. Meus amores, incrível que pareça, de roupas por enquanto foi só. Mas é, a gente vê aqui com R$ 12, você vai lá, faz uma compra muito boa. Dá para se vestir muito bem e a gente precisa estar tá, hoje em dia olhando esses lugares que tem roupa com qualidade, porque não adianta você também pagar R$ 12 uma roupa que vai durar uma semana e vai virar um papel. Mas então tem que ser uma roupa muito boa e que dure, né? Dure mesmo. Meus amores, eu tô até engasgando, gente, hoje é o frio. É, obrigada por vocês assistirem o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo curto, mas feito com muito carinho.
E mais uma vez, muito obrigada por todo o carinho, por todo o carinho. Eu tô muito emocionada, gente, porque quando eu abri lá para poder, porque eu já tô começando a colocar os nomes no papelzinho, né? Já estou colocando, porque como está vindo muitos nomes, está muito mesmo sendo muito bom. Eu falei, meu Deus, já tô começando já a colocar os nomes e marcando, né? Aonde eu vou parando. E voltando de novo, aí faço mais uns 30 nomes, vou lá com mais 30 e eu tô muito feliz, gente. Muito, muito obrigado pelo presente que vocês estão me dando, viu? Pelos mimos de vocês. Muito obrigada mesmo. Mais uma vez, que Deus abençoe demais vocês. Fiquem com Deus e até daqui a pouco com mais vídeos aí, tá? Tchau!